Oi, eu sou Ana Clara, do blog Diário Daninha Carvalho, e hoje nós vamos conversar sobre visto canadense. Rolou aí nos últimos meses de que brasileiro não ia precisar mais de visto para entrar no Canadá, mas não é bem assim não, viu gente? E no vídeo de hoje eu vou te explicar sobre o ETA, que é a Autorização Eletrônica de Viagem, e se você consegue ou não se aplicar a ela. O ETA, ele é diferente do visto porque ele não vai vir expresso no passaporte. Ele vai ser totalmente eletrônico, como o próprio nome já diz. O ETA começou a valer a partir do dia 1º de maio de 2017, e ele é muito simples e prático, mas para quem tem os requisitos. Os brasileiros podem se enquadrar em um dos dois casos. O primeiro deles é ter tido um visto canadense nos últimos 10 anos, de qualquer tipo. O segundo é se você tem agora um visto válido para os Estados Unidos, de qualquer tipo também. No visto canadense, por exemplo, você não precisa necessariamente ter entrado no país depois de tirar o visto. Meu namorado, por exemplo, tirou o visto, mas ele não foi ao país e mesmo assim conseguiu tirar o ETA. Vale lembrar que o ETA é uma autorização de viagem eletrônica, mas se você for chegar ao local de avião, então se você for de carro, de trem, de navio, nada disso, vale para o ETA. Você tem que chegar lá realmente de avião. Se para tirar o visto convencional você tem que pagar mais de R$ 300 apenas para o consulado, para tirar o ETA você gasta apenas 7 dólares canadenses, que daria hoje mais ou menos uns R$ 20. Para não restar nenhuma dúvida, o governo canadense disponibilizou um manual também em português que explica como preencher cada um dos campos. Um ponto importante é que no visto convencional você pode tentar várias vezes até conseguir ele aprovado. No ETA não. Se você tentar uma vez e ele não for aprovado, você não pode tentar mais. Fique de olho no seu e-mail, porque se eles notarem que está faltando alguma informação além do seu formulário, eles vão entrar em contato com você. E é tudo muito rápido. Se o seu ETA for aprovado, em questão de horas vai chegar a confirmação no seu e-mail. Aí é só viajar. Ah, e outra coisa importante: o seu ETA vai durar até 5 anos ou até a data de validade do seu passaporte, o que vier primeiro. Quando a validade do seu ETA acabar, é só você ver se se enquadra em um dos dois casos e aplicar de novo. Vou deixar todos os links na descrição do vídeo e se você tiver mais alguma dúvida, é só deixar nos comentários. Até mais, tchau!